Aí, ó, estirando aí, ó. Aí, estirando. Colocando os mamadores aí no bezerro. Ah, pode deixar aberto. Aí, ó, colocando os mamadores. Aí, ó. Olha, diz daí, parece que é seu celular. É o seu avô. Aí, ó, olhou um anão. Pegando anão também. Não vou acontecer não, tá? Aquilo lá não. Bernardo canta. Vai, Bernardo. Vem aqui, ué. Você vem aqui, ó. Toma aí, você encosta a perna no chão, ó. Ó. Eu vou botar, mas você não vai soltar, não. Ah, já tá bom de ver. Você não vai soltar, eu não. Vai lá, então. Não, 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 não. Aí, ó.